Hello, my dear student! Hoje eu tô aqui com uma pessoa que eu sou apaixonada, sou fanzoca. Nossa, acho que eu sou fã número um. Tenho um amor e uma gratidão enorme por essa pessoa, que é a Ana Lopes, do blog Mais Aprendizagem. Se não fosse a Ana, você não estaria me acompanhando nas mídias, porque foi assim, uma história de amor à primeira vista. A primeira vez que eu conheci a Ana, você que já me acompanha, sabe um pouquinho mais da minha história. Deve ter ouvido falar que eu fui coordenadora pedagógica nacional de uma rede de ginástica para o cérebro chamada Supera, ginástica para o cérebro. E um belo dia tarde, num dia de trabalho, estava eu lá navegando na internet, quando eu achei a Ana no YouTube falando de um livro chamado Por que os alunos não gostam da escola? E eu apaixonei pela Ana. E quando a gente ama muito uma pessoa, Deus entrega essa pessoa na frente da gente, né? E por fim, um dia eu recebi um e-mail da Ana falando da possibilidade de você ter um produto digital e eu queria ter um curso online para poder abraçar muito mais alunos, impactar a vida das pessoas com o talento que eu tenho, quem sabe o inglês. E eu resolvi embarcar nesse curso que ensinava como fazer. Fui para um evento presencial, conheci a Ana, foi início uma grande amizade. Então eu só tenho que agradecer, porque se você hoje está aqui me acompanhando, e se eu tenho essa alegria de poder entrevistar a Ana, é porque ela apareceu na minha vida e também, né, enxergou em mim um potencial e apoiou o meu trabalho. E é por isso que eu apoio também o trabalho dela, porque ela é top das galáxias. Então, Ana, com você a palavra, né? Nossa, eu tô até envergonhada aqui. Pois é, a Márcia realmente é uma mãe professora, que eu digo, né? Eu admiro demais o trabalho que você faz, a forma como você abraça os alunos e tal. E eu sempre digo que você é minha professora de inglês predileta. A Ana está com a gente aqui hoje porque ela é uma expert no aprendizado, né? Ela manja pra caramba de técnicas de memorização. Eu digo que ela é a rainha, a top dos mapas mentais no Brasil. Ela fala que eu sou a melhor professora de inglês do Brasil. E eu vou dizer que ela é a melhor expert em questões de aprendizagem, né? Em técnicas de aprendizagem, memorização, leitura dinâmica, leitura rápida, mapas mentais. Então, se você quer ficar fera, né, no aprendizado, você tem que colar na Ana. E eu vou deixar aqui embaixo do vídeo, na descrição do vídeo, todos os links da Ana nas mídias, todos os cursos que a Ana tem para ajudar você, que é concurseiro, que é vestibulando ou que é estudante do inglês e quer aprender mais e melhor, para que você possa também acompanhar o trabalho da Ana e se beneficiar de todos os cursos que a Ana tem, todo o material que ela disponibiliza, para ajudar você a alcançar melhores resultados, né, Ana? É isso aí, tem bastante coisa lá para diferentes objetivos, e aí você vai pesquisando lá e vai vendo o que que a gente tem de interessante. A gente tem muita coisa na área de aprendizagem. Eu lembro que quando eu encontrei a Ana na internet, acho que um dos primeiros eventos que eu assisti da Ana foi um webinário onde a Ana explicava como que ela aprendeu inglês. Eu falei, nossa, eu preciso ouvir a Ana explicando a história dela de como ela aprendeu inglês. Ana, conta pra galera aqui, dá pra gente algumas dicas, né, matadoras de o que você fez naquela época para poder aprender. É, pois é, eu aprendi inglês, eu digo que eu aprendi depois de velha, quando não tinha mais jeito, porque eu participei de cursos tradicionais e eu era boa aluna. Como eu era boa aluna na escola, eu era boa aluna nos cursos, eu tirava notas boas e tal, mas o inglês não saía, eu não conseguia falar, não conseguia entender. E chegou um momento da minha vida que eu meio que me conformei que eu só ia conseguir ler, né? Porque eu fazia pós-graduação e tal, tinha que ler os artigos, mas aí eu fui só a base da leitura, até que eu cheguei no doutorado, fui num evento. Quando eu cheguei lá, e era um evento no Brasil. Só que como esse evento tinha a vontade, eles, né, a organização do evento tinha vontade de transformar isso num evento internacional, o evento era todo em inglês. Então as palestras eram em inglês, as conversas, né, as perguntas que as pessoas faziam, tinha que ser tudo em inglês. E aí eu fiquei desesperada, eu estava no começo do doutorado, eu falei assim, eu não vou defender minha tese se eu não aprender inglês, eu vou ter que dar um jeito. E eu estava com um filho pequeno, estava com dinheiro curto, estava com um monte de coisa, tempo curto, que eu estava começando o doutorado,
E aí eu resolvi fazer esse meu estudo sozinha. Eu já sempre fui muito autodidata, desde a época da faculdade. Eu falei assim, não, eu vou me virar sozinha. Sozinha eu sempre acabei me virando melhor. E aí o que me salvou foi entender, depois de algum tempo, me analisando, que eu precisava de mais vocabulário. Então, a grande dica para mim foi essa descoberta de que o que valia mesmo era o vocabulário. E um vocabulário em contexto. Ou seja, um vocabulário que vem de uma frase que eu li num livro, num artigo. Porque aí eu consigo pensar em inglês depois. Porque eu vou já pensando já com as estruturas corretas. Né? Porque não adianta fazer aquela tradução ao pé da letra que sai... que sai aquelas coisas esquisitas, né? Que o nativo não entende e tal. Então, eu acho que essa foi a grande sacada, que faltava vocabulário. E a segunda, ouvir muito. Eu ia e voltava da UFMG com um aparelhinho de MP3 pequenininho, cheio de coisas em inglês que eu estava estudando, e eu ficava ouvindo aquilo repetidas vezes. Eu só trocava uma vez por semana. E isso me ajudou muito a questão da compreensão. Que para mim era muito difícil, e eu achava, olha só como a gente cria explicações, né? Como eu escuto só de um ouvido, nasci assim, eu achava que eu não conseguia aprender inglês por causa disso. Por exemplo, eu nunca vou conseguir porque eu não escuto bem, e aí por isso não vai ter jeito. E, no entanto, hoje eu falo, entendo, assim, me considero uma pessoa bastante fluente em inglês. Nossa, que maravilha. Olha, na fala da Ana, eu já fui pegando várias crenças limitantes que os alunos têm, né? Primeiro, a Ana disse, comecei a aprender depois de velha. Nem tão velha, né, Ana? Vamos combinar. Mas, assim, tem muita gente que acha que só criança aprende inglês, né? Que a janela da oportunidade é só quando você é pequena. E isso é uma mentira. Então, eu não sei quantos anos a Ana tinha quando ela resolveu pegar firme mesmo, mas ela está dizendo que ela está fazendo mestrado, a gente tinha mais de 20. 20. Não, eu estava no doutorado, eu tinha 38. 38, né? Então, assim, é possível, é outra coisa que ela falou. Eu estava com um filho pequeno, estava sem dinheiro. Então, às vezes a pessoa fala assim, ai, não vou aprender inglês porque eu estou com um filho pequeno e não dá tempo, ou porque eu não tenho dinheiro. Tem tanto recurso, a gente tem tanto recurso na internet para aprender hoje em dia. Né? Basta procurar lá no site rotadafluência.com, inclusive tem um curso de inglês básico gratuito em 30 dias, né? Então, é só ir lá aprender, tá gratuito. A teacher deixou lá de presente para quem quer aprender pela minha metodologia. E essa coisa que a Ana falou do listening, que é importante, da gente alimentar o nosso cérebro, e dos chunks, né? A Ana aprendeu com frases prontas dentro de um contexto. E essa é a melhor maneira mesmo de aprender, né? Então, quando a gente quer, a gente dá um jeito para poder aprender, né? Agora, vamos lá. A Ana falou que ela lia muito e tudo mais. Eu não quero pegar carona. No caso de você que já é aluno, que precisa ler muito em inglês, mas o tempo está curto. Ana, você tem um curso sobre chama Acelere Sua Leitura, que ensina técnicas para você ler mais em menos tempo, não é? Isso, exatamente. Fala um pouquinho para a gente do Acelere Sua Leitura. Pois é, o Acelere Sua Leitura é um curso que eu montei, na verdade nós estamos na segunda edição dele, e eu dei uma... no início eu estava um pouco... eu não estava satisfeita com esse curso. E aí eu falei assim, não, eu vou estudar. Aí eu peguei o livro de um cara que pegou toda a pesquisa em psicologia cognitiva sobre leitura, destrinchei esse livro, vi outros artigos, outros autores e tal. E aí eu comecei a separar o que da leitura dinâmica tradicional realmente faz sentido, de acordo com o que a psicologia cognitiva fala, né? E o que era bobagem. Então, eu montei esse curso dessa maneira. Eu mostrei as técnicas da leitura dinâmica que eu concluí que realmente ajudam a pessoa a ler mais rápido. Para você ter uma ideia, na primeira semana a pessoa entra, ela já consegue um aumento de 30%. Com uma técnica que eu ensino, ela consegue um aumento em média de 30%. Ou seja, um material que você levaria 4 horas para ler, 3 horas para ler, você vai ler em 2. Só na primeira semana. Olha que maravilha. Pois é. E aí a gente continua com mais treinos de velocidade. E numa segunda parte do curso, a gente trabalha a questão da interpretação de texto. Que é uma coisa muito importante, que está diretamente ligada à velocidade.
A maioria das pessoas acha que quando não está entendendo tem que ler bem devagarzinho, só que isso atrapalha demais a compreensão. Então você tem que juntar as duas coisas. Os bons leitores, se você prestar atenção, eles leem muito, porque eles leem muito rápido. Então, a gente... uma dica bacana que não serve só para quem lê em português, mas para quem lê em inglês também, porque às vezes o aluno ele fica parando em cada vocabulário que ele não consegue entender e ele deixa de entender o contexto, né? Exatamente, exatamente. Acho que você procura as palavras, principalmente quando tem muita palavra desconhecida, né, que a pessoa está começando nas leituras mais avançadas, você tem que só procurar aquilo que realmente te empaca, que você não consegue entender a frase. Mas se você tem uma noção, é para ir embora mesmo. Depois você faz uma marquinha rápida ali e depois você procura esse material, estuda e faz o listening e tal. Mas ler mais rápido ajuda na concentração e ajuda na compreensão. Então, acho que estão intimamente ligados. Aí eu fiz essa fusão nesse curso com a Acelere Sua Leitura, que aí ficou muito legal, ficou do jeito que eu queria, e aí cobre bem todos os aspectos da leitura, e ficou, vale a pena para qualquer língua, isso é para qualquer língua, tudo que faz, o que acontece. Show de bola. Então, olha só, se você prestou atenção no que a Ana falou, ela pegou o livro de um bando de autor que são super experts, e ela selecionou aquilo que funciona. Então, não perca você o seu tempo comprando livro para entender leitura dinâmica, técnicas de leitura acelerada. Vai beber na fonte, bebe lá no produto da Ana, porque vale a pena, você vai ganhar tempo. Então, você vai ganhar, vai economizar, você não vai precisar ficar comprando livro para daí você testar. A Ana já testou, já tem vários alunos que obtiveram muito benefício com o Acelere Sua Leitura, né? Inclusive, outro dia, eu acho que eu vi um depoimento de um aluno meu. Olha que legal! É, porque é um caso de amor entre mim e a Ana, então tem muita gente que me acompanha porque me conheceu através da Ana, né? E eu tenho pessoas que acompanham a Ana porque a conheceram através da minha divulgação, né? Então, é muito legal isso. Então, se você já é intermediária, avançado de inglês, precisa ler muito para o mestrado, para o doutorado, e quer ganhar uma maior velocidade, ó, vale a pena também. E para você que... A questão não é o inglês, mas precisa acelerar a leitura, porque tem muito conteúdo para consumir, precisa aprender muita coisa, tá aí a dica, né? Bom, falando inglês, né, a gente aprende por repetição, tudo é aprendizado, o aprendizado é por repetição, né? E a Ana é uma expert nas questões da memória também. Então, Ana, compartilha com a gente uma dica bacana de memória para ajudar a galera que está aí pelejando para tentar memorizar conteúdos de inglês e conteúdos gerais de concurso, provas de direito, enfim. Olha, eu vou pegar assim a ferramenta que eu considero a melhor ferramenta que existe para aprendizagem, a mais completa, que é o mapa mental. E essa é uma dica bem bacana para quem já consegue ler um texto, né, de uma página que seja. Então, o que você faz? Você vai fazer um mapa mental. Né? Tem lá no site, no nosso blog, como que faz, as primeiras ideias de como fazer um mapa mental. Então, você vai fazer um mapa mental do texto, como se você estivesse lendo em português, do conteúdo mesmo. Você pode, inclusive, marcar com uma cor diferente palavras que você não sabe e tal, mas a ideia é montar um mapa mental do conteúdo daquele texto. E depois você vai usar esse mapa mental não só para revisar as palavras que você anotou ali que você não sabia, mas também para tentar explicar aquele mapa mental. Porque como o mapa mental é montado só em cima de palavras-chave, você vai ter um exercício aí de construção das frases completas, como se você estivesse explicando para alguém ou conversando com alguém. Então, isso é um exercício bem bacana e que usa uma ferramenta de aprendizagem que é muito poderosa. É bacana porque trabalha o input, porque você vai tirar do texto, né? Então, você está trabalhando a leitura. Quando você coloca no papel, você está trabalhando o output, né? Que é aquela habilidade de saída, de produção. Porque, e aí, depois, tentar explicar, inclusive explicar falando, ajuda você a trabalhar a questão da fluência. Olha que maravilha, que riqueza que é você poder trabalhar com mapas mentais, né? Porque o que acontece é isso. Muitas vezes, o aluno ele tem muito vocabulário passivo, principalmente os alunos que leem muito inglês, mas eles não praticam habilidades de produção, que é a escrita, aí no caso é a construção do mapa mental e a própria fala,
né? Então, fala assim, puxa, eu sou nível intermediário, mas não fala como intermediário, por exemplo, né? Porque o vocabulário passivo é de intermediário, mas o vocabulário ativo da produção da fala ou da escrita não é, porque não praticou o suficiente. Então, que é ferramenta maravilhosa, né, Ana? Que é o mapa mental. É verdade, o mapa mental realmente para estudar, porque ele foi construído em cima de conhecimentos de psicologia cognitiva sobre a memória, né? Então, se você faz o mapa mental como tem que ser feito, e aí eu quero fazer um parênteses aqui, tem muita gente ensinando o mapa mental errado por aí, principalmente em português, mas também em outras línguas. Então, toma cuidado. Quem criou o mapa mental e estudou o mapa mental, aplicando com adulto, com criança e tal, e vendo o que funcionava e o que não funcionava, sendo especialista em psicologia cognitiva, foi o Tony Buzan. E eu sigo fielmente o modo como o Tony Buzan trabalha com o mapa mental, porque tem toda essa fundamentação. Se você faz isso, ele é realmente uma ferramenta que vai te ajudar no raciocínio, na compreensão. Nesse primeiro momento, é um momento de raciocínio, que você tem que estruturar, não é aquela escrita linear que você faz meio sem pensar, você tem que raciocinar, e você já raciocina e vai memorizando, e aquilo ainda serve como uma ferramenta de revisão depois, porque a gente sabe que sem revisão não tem aprendizagem, não tem jeito, né? Então, é uma ferramenta realmente bem completa. Aliás, a primeira vez que eu ouvi falar no termo revisão espaçada, né, foi com a Ana, nesses vídeos, nessa série de vídeos. Eu acho que eu tô até lá, tô até com os dois livros do Daniel Willis. Olha, que legal! É, eu tenho esse do Why Don't Students Like School em papel, e o outro eu tenho no Kindle. Inclusive, eu lembro, Ana, na época que eu te encontrei, né, na internet, a Ana falava assim, ainda não há versão em português, olha só, e depois eu encontrei, eu li em inglês também primeiro, e depois eu resolvi comprar em português. Nossa, valeu a pena, né? Ele é muito bom. Bom, falando nessa questão, né, às vezes a gente quer economizar e acaba comprando um curso, adquirindo um curso de mapa mental, que é mais baratinho, só que existe o velho ditado, né, às vezes o barato sai caro. É, mais vale você investir um pouco mais de dinheiro, aprender do jeito certo e aprender com quem estudou do jeito sério, com o autor que assim, Tony Buzan é a sumidade, né? Não tem ninguém melhor do que ele. Então, a Ana montou o curso dela também, que é o AM3, que é o Aprendizagem Acelerada por Mapas Mentais, né, Ana? Se eu tô falando errado, me corrija aqui. Multiplicada, aprendizagem multiplicada por mapas mentais. Por isso que tem o M3. É verdade, aprendizagem multiplicada por mapas mentais. Toda baseada no Tony Buzan, né? Na teoria, nas descobertas, nos estudos do Tony Buzan. Então, se você quer aprender de verdade a fazer mapa mental do jeito certo, aprenda com a Ana. Não vai sair por aí querendo comprar curso do Paraguai, né? É. A garantia sou eu, porque não vai dar muito certo. O mapa mental, ele tem um formato assim que a pessoa, entendi, é só botar a ideia central no meio e ir escrevendo em volta. Não, você tem que realmente usar a palavra-chave, tem todo o estudo por trás disso. E já que você falou do AM3, no AM3 a gente usa o mapa mental como base do processo de aprendizagem. Então, você tem lá a aquisição, que é onde você anota na hora que você está assistindo uma aula, na hora que você está lendo. Você tem a retenção, que o mapa mental já ajuda bastante, mas tem outras técnicas que a gente agrega para que você tenha uma retenção ainda mais profunda daquilo. E você vai ter a parte de aplicação também. Então, eu ensino, por exemplo, como usar mapas mentais para destrinchar um exercício. No final, a gente ainda pega algumas ideias, dá algumas técnicas, algumas dicas para você lidar com matérias difíceis, que é um grande problema, porque às vezes não é só uma questão de volume. Ah, o livro tem 1.000 páginas. Ele pode ter 1.000 páginas e ser fácil, mas às vezes você tem um livro de 200 páginas que é porque o material em si é difícil. Então, como é que você lida com esse tipo de situação? Então, a gente trabalha várias situações, várias maneiras de memorizar. Como que você senta, o que você vai fazer desde o momento que você senta para estudar. Então, é um curso bem completo, que tem o mapa mental como base, mas tem muitas outras técnicas de apoio ali para realmente ser um processo de aprendizagem bem profundo.
Ana, você trabalha técnicas de memorização junto? Trabalho também. É, o próprio mapa mental, ele já tem incutido nele coisas que te ajudam a memorizar. Aí eu ensino algumas técnicas que vão te ajudar a memorizar ainda mais, com mais, digamos assim, uma memória mais sólida. Tá? Então, a gente trabalha ali repetições passadas, que você acabou de falar, tem a aprendizagem passada, que é uma coisa muito nova de neurociência e tal, e que é justamente onde você senta, como que você senta para estudar em diferentes circunstâncias e tal, para você já ir memorizando desde o início que você está estudando. Então, e aí tem as técnicas baseadas em associação. Né? Então, eu dou uma pincelada ali de técnicas baseadas em associação. E tem um outro curso separado que vai fundo em técnicas de memorização e principalmente essas baseadas em associações. Ô, Ana, show de bola que você falou isso, eu estava até pensando. A Ana vai falando e eu vou rindo, eu falo assim, nossa, a pessoa é tão maravilhosa, ela é tão expert no que ela faz, que ela abraça o aluno nas necessidades. Então, se você precisa ler com maior rapidez, ela tem uma acelera sua leitura. Se você quer aprender mais e melhor por meio de mapas mentais, né? Depois eu tenho até uma pergunta para te fazer. Cola na Ana, seja aluna dela no AM3, né? E tem a Academia da Memória, que é mais um curso que a Ana dá para você, porque a gente tem essa mania de falar, minha memória não é boa. É verdade isso, Ana? Não. Minha memória não é boa. Os alunos gostam de falar assim, minha memória é muito fraca. E não tem isso. Tem a memória destreinada e uma memória que você não sabe usar. O que a gente precisa é entender como que o cérebro funciona, como que ele escolhe esse monte de coisas que a gente recebe o tempo todo, como que o cérebro escolhe aquilo que vai ser memorizado e aquilo que ele vai descartar. E aí a gente usa isso a nosso favor. E aí a memorização começa a ficar fácil. É muito divertido, porque eu dou várias aulas ao vivo, dei durante 2 anos aí, aulas ao vivo semanais sobre isso, e eu fazia os alunos memorizarem. Eu pegava lá uma lei com 10 artigos e fazia no meio da aula as pessoas memorizarem aquela lei inteira. Então, as pessoas ficavam, nossa, que legal, nossa, eu consegui descrever a lei inteira, eu consegui descrever os ossos do braço, eu consegui, entendeu? Então, é muito divertido, porque quando você mostra para a pessoa o caminho, tipo assim, o mar se abre para ela. Então é isso, é saber usar o que você, como o teu cérebro funciona. Porque às vezes a gente trabalha contra ele. Gente, isso é muito libertador. Inclusive, num desses webinários aí, eu participei, eu falei, meu, não é que funciona mesmo, né? Como é que você memoriza números de telefone? Você vai criando uma historinha, vai imaginando os números. Né? Gente, é muito legal. Ana, seguinte, qual é a faixa etária, né? Enquanto você estava falando dessa questão, eu pensando nos meus meninos, eles ainda estão aí no início, um está indo para o 5º ano, o outro está entrando agora no 6º ano da escola, e a quantidade de conteúdo vai cada vez aumentando mais, né? Isso. A minha pergunta para você é, qual é a idade mínima para uma pessoa ser aluno seu no AM3? Olha, eu já tive alunos na faixa de 13 anos, que acompanharam bem, uhum. E tive muitos casos de pais que compraram para si, ou pensando já nos filhos, e que usaram os filhos assim, com 8 anos, 9 anos, eu já fiz isso com meus filhos quando estavam nessa idade também. Então, como eu sempre fui professora universitária, a minha linguagem é uma linguagem um pouco mais adulta, uhum. Mas dá para você ensinar para uma criança pequena se você entende o método e passa para ela numa linguagem mais apropriada para a idade. Mas as crianças adoram. Inclusive, eu tenho um caso de uma aluna que é professora e ela trabalha com crianças com dificuldade de aprendizagem. Então, ela usa as técnicas que ela aprendeu, no caso dela, essa já fez todos os meus cursos, mas eu já vi coisas dela me mostrando, ela uma técnica da Academia da Memória. Eu disse, nossa, eu usei aqui com um aluno que tinha 14 anos e um quadro de TDAH muito intenso, assim, daqueles que não ficam quietos mesmo, e o menino gostou e aprendeu.
né? Teve casos de pessoas com problemas de paralisia cerebral, também um menino de 12 anos. Então, com um acompanhamento, essa criança, a partir dos 8 anos ali, a partir do momento que ela já sabe escrever alguma coisa, você já consegue aplicar. Gente, que maravilha. Então, você que me acompanha aqui, né, nas mídias, você que é pai, você que é tio, que é tia, tem algum parente, algum amigo, algum conhecido que tem essa dificuldade no aprendizado, que acha que tem algum problema para aprender, mas é que, na verdade, não tem em mãos as ferramentas adequadas para isso, gente, cola na Ana, porque ela é tudo de bom. E como ela falou, né, essa aluna dela fez todos o que ela vicia, né? A Ana é assim, você começa a fazer um curso, você quer fazer todos, porque transforma a vida da gente. Aprender abre portas, abre oportunidades, transforma a vida. Eu acho maravilhoso o seu trabalho, Ana, porque, veja, pegar uma criança que tem transtorno de déficit de atenção e entregar para essa criança uma ferramenta que vai trabalhar a autoestima dela, né? Porque ela vai perceber o quanto que ela é capaz de aprender, apesar de ter transtorno de déficit de atenção. Nossa, é maravilhoso, porque não tem preço, né? Então, é um trabalho abençoado por Deus, né? Ana, a gente está chegando no final aí da nossa entrevista. É bom demais estar com você. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo como que você pode encontrar a Ana, quais são todos os cursos da Ana, né? E a Ana quer fazer um convite para a galera que está acompanhando a gente aí nesse bate-papo com experts. Que para mim é top, né? Eu falo, a Ana é minha madrinha de canal, né? Eu repito mais uma vez, se você está aqui me vendo, agradeça essa pessoa, né? Que Deus abençoe muito ela, continue inspirando, capacitando, para que ela possa continuar transformando a vida das pessoas, porque ela acabou que transformou a minha vida, né? Poder estar nas mídias aí, entregando tanto conteúdo de valor no aprendizado do inglês. Ana, faz o convite para o pessoal que está assistindo a gente aqui. Faço sim. Agora, na próxima semana, dia 19 de novembro, até o dia 23 de novembro, a gente vai ter a Semana da Aprendizagem. Então, vão ser uma série de aulas especiais que eu vou dar tudo ao vivo, em que eu vou explicar o processo de aprendizagem e como que você tira o melhor de cada uma das etapas desse processo, inclusive usando essas ferramentas que eu falei aqui, e muito fortemente em cima dos mapas mentais, tá? Então, vai ser uma semana muito legal, vai ser uma semana diferente. A gente faz essa semana só duas vezes no ano, essa vai ser a nossa última. E é, assim, o meu evento predileto, justamente por ser o evento em que eu posso abordar todo o processo de aprendizagem de uma maneira bem completa com as pessoas. E a gente tem resultados maravilhosos das pessoas que fazem essas aulas da Semana da Aprendizagem. Então, vá lá assistir, porque vale a pena, é muito rico. Eu vou deixar aqui no link do vídeo, acho que vai ser o primeiro link, inclusive, né? Para você poder se inscrever na Semana da Aprendizagem. Se você está assistindo esse vídeo depois do dia, da semana do dia 19 e 23, dia 19 ou dia 23, não tem problema. Você pode acompanhar a Ana lá no blog dela, se inscrever, porque todas as vezes que a Ana disponibilizar a Semana da Aprendizagem, você vai receber um e-mail sabendo que está disponível. Então, não tem problema. Se você está assistindo a esse vídeo depois dessa data, vai lá, faça sua inscrição no blog da Ana para você entrar para a lista de seguidores apaixonados da Ana Locke, da Aprendizagem, para que você não perca nenhuma dica dela. E nenhum evento que a Ana oferece ao longo do ano para ajudar você a aprender mais e melhor. Ana, se você quiser, fica aí o espaço para suas considerações finais, né? Eu quero já mais uma vez te agradecer. Estou super feliz de poder colocar você na minha playlist, né? De oferecer essa entrevista para as pessoas, falando um pouco do seu trabalho. E eu desejo mesmo do fundo do coração, né? Que você prospere sempre, que você continue impactando a vida das pessoas com esse talento que Deus te deu, que é o talento de entregar ferramentas tão poderosas para o aprendizado. Bom, primeiro eu queria te agradecer muito esse espaço que você está me dando, esse carinho enorme que você sempre demonstra, né? Toda vez que a gente interage pelo WhatsApp, seja o que meio for, é sempre uma relação muito carinhosa.
e que eu guardo assim no fundo do meu coração. Então, muito obrigada por essa oportunidade de falar diretamente com o teu público, né, com as pessoas que também, com certeza, são tuas fãs, assim, de carteirinha, né? Que você é a mãe professora. Cuida mesmo, leva no colo, né? Exatamente, você leva mesmo no colo. Queria te parabenizar, eu sempre digo quando aparece algum professor lá entre nas minhas aulas e tal, que entra em interação comigo, eu digo que esse é o tipo de público que eu mais gosto de trabalhar, justamente porque eu vejo esse poder de multiplicar o meu impacto. Então, por exemplo, eu sou muito feliz de ter te ajudado de alguma maneira a estar aqui hoje, estar impactando tanta gente, ter feito tanta gente desabrochar esse inglês com uma técnica que realmente faz a pessoa falar inglês. E então, eu sinto que ali tem um pedacinho de uma contribuição minha. Então, isso para mim é muito legal, esse poder multiplicador de acessar os professores, né? Mas pais também, é muito legal quando o pai vem me dizer: nossa, eu usei aqui com minha filha memorizou 20 palavras em poucos minutos e tal. É muito legal isso. Então, o que me motiva muito é isso, trazer de volta para as pessoas que perderam, ou aumentar o prazer de aprender. Porque eu sempre aprendi com muito prazer e me causava muita estranheza que as pessoas tivessem uma repulsa, né? E isso é uma coisa que me mobilizou a vida inteira. E o Mais Aprendizagem é a concretização dessa minha vontade de mostrar para as pessoas que aprender é prazeroso, sim. E pode ser muito, muito mais simples do que as pessoas, que a escola fez a gente acreditar. Tá? E muito obrigada, mais uma vez, muito obrigada pelo espaço, parabéns pelo teu trabalho maravilhoso de mostrar para as pessoas que sim, qualquer pessoa pode falar inglês. Eu consegui com um ouvido só, imagino. Ainda, né? Pensando em todos os mitos que a gente tem de citar, de ter filho, de não ter dinheiro, de não ter tempo, você ainda, olha lá, falando, né? Ouvia só de um, escutava, né? Conseguiu ouvir só de um ouvido e ainda conseguiu ser fluente. Nossa, Ana, você é um exemplo, né? Ai, amo você de paixão. Nossa, eu também. A gente vai começar uma rasgar seda pra outra aqui, gente. Pois é, não vai parar mais, né? Fazer coraçãozinho. É isso, Ana. Mais uma vez, muito obrigada. Se você gostou do nosso bate-papo aqui, dá um like, compartilhe essa entrevista com as pessoas que você gosta, que assim como você, querem aprender mais e melhor, para que você possa ajudar a mim e ajudar a Ana a impactar a vida, continuar impactando positivamente a vida das pessoas que querem aprender de verdade. Ok? Bom, a gente vai ficando por aqui. Tô feliz demais com a sua presença, feliz demais com a presença da Ana. See you soon for another video. Bye bye. Bye bye.